Além disso, nós sabemos que a variante Delta, bem como a variante Gama, que é essa que já circula na Paraíba e no Brasil há bastante tempo, ela afeta as pessoas que não estão vacinadas. Tem uma informação importante, olha, das 25 pessoas que estiveram confirmadas com variante Delta no estado, apenas uma delas perdeu a sua vida. Sabe por qual motivo? Essa pessoa não estava vacinada. Isso diminui muito as chances que o nosso organismo tem de conseguir fazer uma defesa forte o suficiente para que a gente não perca a guerra contra o vírus. A gente teve entre as 25 pessoas, 22 pessoas que tiveram apenas sintomas leves, todas elas estavam vacinadas. Nesse grupo tem inclusive idosos, três idosos que tiveram apenas sintomas leves diante da variante Delta. Então, essa informação ainda traz uma outra questão importante para nós. Sim, as vacinas que estão no Brasil, Coronavac, Pfizer, AstraZeneca e Janssen, são capazes de proteger contra a variante Delta até mesmo depois da primeira dose. 14 dias depois da primeira dose, elas já nos ajudam a reduzir a chance de internação em hospitais em 70%. É muita proteção, é muita redução.